Music é um app de música que deixa você todo dia. Tá no ritmo dos agachamentos. Treino de perna todo dia. Assine o YouTube Music Premium. Bem-vindo a Summer's Roots. Cadê o médico? Oxi. Pode. Vai essa porra, entendeu aqui? Vou fazer um teste, peraí. Parece que não entraram mais lá, parece que deram vazaram. Oxe, é um Kong? Vou brigar com o Yasuo aqui. Ah, bonito essa cara mesmo. Ah, ele tá de Sanjiago, agora que eu fui ver, por isso que ele tá brigando igual um macaco. Nossa, eu falei macaco, mas foi realmente de zoeira, tá ligado? Eu acho que eu morro pra ele agora, velho. Melhor dar um B, né, mano? Eu vou perder farm, vou perder tudo essa porra. Dar um B e voltar com TP. Para aí. Boa, cara. Eu acho que vai ter incendiar. O Yasuo dele, o Yasuo tá... Como é que o Yasuo subiu aqui do nada, mano? Yasuo tava fugindo, é? Ou ele realmente foi querer fazer um bait? E a Ine, essa linda. Cara, do nada, mano, esses caras era muito, velho. Tá ligado? 11 a 6, eu tô com muito pouco farm, velho. Passou 3 minutos já, mano. Eu tenho que ter, pra vocês terem noção, eu tenho que ter 90 de farm em 10 minutos. Nossa, eu tô muito horrível. Ai, irmão, só quero farmar, velho. Esse maluco aqui é chato, velho. Tá tão ruim, tô com 12. Isso, volta. Essa aqui de novo, será? Ai, eu fui atrás igual uma mula, cara. Tá devia... Calma, mano, eu sou muito troll, velho. Sou muito troll, na moral, irmão. Ah, agora fodeu. Pode chavinho. Nice, porra. Obrigado, hein. Nossa, esse jungle tá salvando demais, mano. Vou dar um beijo nele. Pode chavinho tem ult agora. Agora eu vou amassar a tela.
Ah, o Kong tinha vindo de TP, né, cara? Vou aproveitar pra farmar. Deixar ele perder essa wave, que ele tá com vantagem de farm contra mim, velho. Vem pra mim, vem pra mim, vem. Deixa eu vir. Da puta, né, mano? Nossa, mano, e eu tô bugado ainda, mano. Tô tudo atrasado mesmo. Ajuda aqui, ô caralho. Nossa, mano, eu tô muito ruim de farm, velho. Para, mano, não vai bater não, porra. Véi, tá muito troll isso. Tá muito atrasado um bagulho com o outro. Você morreu, hein? O puto também, velho.
Valeu. Explodir essa torre dele aqui. Eu acho que eu tenho ult. Corre, negão. Será que tá forte, cara? Cara, eu fiquei pensando, eu dou porretado ou dou escudo, tá ligado? Só que eu dei porretado e me deu mais vida ainda pra trocar. E esse escudo liberou, eu falei, caramba, mano. Foi muito, muito, muito bom isso, tá ligado? Vamos zerar o top? O que acha? Deixa eles se matarem tudo aí. Vou levar essa porra toda aqui. Macaco tem no... Tá lá embaixo, macaco, vai se foder, mano. Vou levar tudo o stop dele. Olha o daninho que deu, só de chegar perto daquela torre.
Vê se tá forte. Solades. Caralho, mano. Tá maluco, mano. Você é louco, mano. Vocês estão vendo como é que é uma Mordekaiser essa nativa? Três, mano, foi pra cima e os três apanharam, mano. Jesus, mano. Triple kill. Pô, vamos fazer isso aqui. Sério, foda-se. Oi. Calma, você um pouquinho daqui, porque a Lux costuma dar ataque por ali. Tem que conservar o máximo de vida que eu tiver. Agora fodeu. Eu tenho uma ult, eu tenho uma ult. Pode levantar tudo aí, tô segurando dois aqui. Uma prostituta, veio ultado flechando, mano. Flechando nem tem flecha, caramba. Agora eu menti pra caralho. Vou segurar ele aí, ó. Ô, Nautil. Eu vou dar um jeito nesse garotão aí. Ah, caiu, eu tô aí sozinho, ó. Os meninos derrubaram. Oxi! Como é isso, irmão? Puxa, peraí. Quebrar. Ele quebra a visão. Tô nem frase, peraí. Pera, ela tem ult a cada 5 segundos, é? É isso, tá?
Oxi, que porra é essa câmera? Pode vir que eu tenho hoje. Caralho, faltou um E ali, viado. Faltou um E ali, viado. Só tá eu e ele. Agora dá boa. Vem cá, baixinha. Ó, oh, baixinha sentada, ó. De novo ele fazendo isso aqui. Olha aí, 1.500, meu 2.000. Só a passiva comendo o cara. Okay.